Foram 4 dias cansativos, mas de grande alegria. O basquete Unifaz São João voltou do estado do Paraná com a medalha de bronze no Campeonato Brasileiro. Uma oração na saída de São João. E o reconhecimento da quadra na chegada à Ponta Grossa. E em menos de 24 horas depois de chegar ao estado do Paraná, já estava a Unifaz São João pronta para seu primeiro desafio nas finais do Campeonato Brasileiro de Basquete. Apesar de ter terminado em segundo na classificação geral da primeira fase, a Unifaz acabou sendo prejudicada na semifinal, tendo que enfrentar o terceiro colocado, curiosamente, os donos da casa. Num ginásio apertado e totalmente lotado, o Novo Basquete Ponta Grossa jogou com o apoio de seu torcedor, vencendo em 73 a 55. Um dia depois, esquecer o tropeço e ir em busca da medalha de bronze. Enfrentando a equipe catarinense de Brusque, a Unifaz São João foi melhor durante toda a partida, abrindo vantagem a partir do terceiro período. Final de jogo, Unifaz 67, Brusque 55. O ala Dudu foi o cestinha da partida com 18 pontos. O time de Brusque é um time bem qualificado, que a gente já teve uma derrota contra eles na fase de classificação. Mas a gente soube se portar bem, soube manter o placar e controlar o jogo para sair na vitória no final. Medalha de bronze e segundo na classificação geral do Campeonato Brasileiro, com 11 vitórias em 16 jogos. Resultado fantástico, para ser muito comemorado. Mas tínhamos a possibilidade de fazer isso, esse jogo em casa seria muito maior a chance de ganhar. Mas independente disso, terminamos com a segunda melhor campanha do campeonato, né, apenas atrás de Cravinhos. Então eu acho que por um primeiro ano a jogar um campeonato de clubes desse esporte, fizemos o dever de casa, é muito bem feito. É gratificante o terceiro lugar também, era um campeonato muito equilibrado, de equipe muito qualificada, e nós conseguimos sair com uma medalha de terceiro lugar. Nós queríamos pelo menos a final, mas está ótimo, a equipe está de parabéns, a comissão técnica, patrocinadores, vocês da comunicação, trabalho incrível como sempre. Só tenho que agradecer a Unifaz por ter dado essa oportunidade para a gente ter participado desse campeonato de tão grandeza e conseguimos sair com um terceiro lugar. A gente trabalhou muito esse ano, o intuito era ser campeão, mas a gente não conseguiu, mas a gente não vai parar de trabalhar para o ano que vem levar esse caneco para São João da Boa Vista. Um bronze com sabor de ouro para todos, em especial para o pivô Bidon, o mais jovem do elenco, que mostrou muita emoção com a conquista. Esse bronze representa para você? Para mim representa muita coisa. Representa dias de chuva que eu tomei pegando trem, representa tudo que eu passei que ninguém sabe, a dificuldade. E hoje eu posso dedicar isso para o meu pai, para minha mãe que sempre estava orando por mim, orando. E hoje eu consegui conquistar e eu dedico a eles, minha família. Só o começo, né? É só o começo de muitas conquistas. Hoje foi um terceiro lugar, mas a gente vai trabalhar para conseguir um primeiro logo.